aqui é o estádio do Canadá, de Toronto. Esse estádio, quando é no verão, a cobertura de cima ela abre. Então as pessoas podem aproveitar a temperatura que tá na cidade. No inverno eles fecham, óbvio. É muito frio. Isso aqui é uma das... Você passa perto do estádio? Que estádio? Acho que é um estádio de beisebol. É esse daqui, é o Rogers Center. Mas aí acontece de tudo, né? Acontece de tudo. Show... Normalmente é mais beisebol, na verdade. Foca em mim aqui pra começar o vídeo de hoje. Olha, gente, é muito boss. Foca em mim aqui. O que ele tá fazendo essa cara de mal? Fala aí, pessoal. Bom dia. Mais um dia em Toronto. E hoje alugamos um carro porque é a melhor forma de ir pra Blue Mountains esquiar. Senão a gente perde muito tempo porque a gente quer ficar só um dia pra lá. Então foi a melhor forma e não foi tão caro quanto a gente esperava. E estamos indo. Pegando a estrada agora com essa vista maravilhosa. Mostra aí, Gabriel. Se vocês forem dirigir aqui, tomem cuidado, porque como a neve é molhada, é gelo, tá? Então a pista fica toda molhada. Por isso que eu tô 80 por hora aqui. Tá, e também porque assim, quando chove às vezes, e a temperatura cai, a pista fica com gelo, então fica liso. Então quando você tá dirigindo, tem que tomar cuidado pro carro não deslizar. Ah, importante também é pedir as rodas pra gelo, pra inverno. Inverno. Winter, né? Winter tires. A gente deu uma parada aqui pra eu ir no banheiro e olha como é que fica a roda. Toda branquinha. Tá tudo neve aqui, pessoal. Tá nevando muito. Deixa eu ir logo pra lá pra gente chegar mais cedo em Blue Mountain. 9. Ainda bem que o Gabriel tá aqui pra ajudar a gente, porque eu não sei nem como é que faz quando o carro tá coberto por neve. E eu vou guardar a câmera aqui, senão vai molhar tudo. Até mais. Olha lá em cima. Não sei se dá pra ver não. Mas olha lá, a montanha tá muito nublada. Partiu. Caraca, é muita neve, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Provavelmente sim, né? Deixa eu botar aqui. Olha a vila. Que lindo, hein? É gigantesco aqui, pessoal. Chegamos aqui na vila. Nossa, muito frio. Uma nevasca pesada hoje. Caramba, porque eu não tô conseguindo ver direito, mas, pô, com certeza vocês estão vendo que tá nevando, né? Tá nevando, eles estão vendo. Okay, put your feet down right there and grab your...
Se vocês vierem pra cá, preparem no mínimo $150 por cada pessoa. É um valor bem seguro. Vocês vão pagar aqui dentro. É combinar, ó. Thank you. Pra vender aqui, são 4 estágios e depois você fica livre, meio que livre. Cara, é muito difícil, pensei que fosse mais fácil. Olha que lugar lindo. Tá tudo nevando, pessoal. Hello! Não. I read my lessons too. Oh, it's still before. Cara, isso aqui é muito difícil, mas eu acho que eu vou conseguir descer agora. Isso? You put your binding on, yeah. I'm like down to wait it out for dinner. E aí, como é que tá aí, amor? Like muito fácil. So hard. Dedicated to that. Olha, olha lá, Gabriel, olha o Gabriel. Olha o cofre. Terminamos de fazer, eu fiz snow e os dois fizeram ski. Muito foda, muito top. Vou voltar aqui, porque infelizmente quando eu tava pegando o jeito, eu ia subir, acho que é pro 5º estágio, minha dor de cabeça piorou e não deu não mais, tava muito mal. Mas na próxima eu ganho melhor, se Deus quiser, e aproveito mais. E a gente vem mais cedo, esse programa melhor. Mesmo assim, porra, mano, amanhã a gente vai acordar quebrado. Vocês precisam ter essa experiência, muito bom, muito top aqui. E aí, amor, o que você achou de hoje? Muito legal, apesar das quedas, foi maravilhoso, uma experiência inesquecível. E você, o que você achou, Gabriel? Incrível. 2 anos morando aqui, primeira dois vez que você vem. 2 anos e meio morando aqui, eu nunca tive a oportunidade de vir. Sempre tive muito ocupado e foi uma experiência incrível. Você que vem pro Canadá pode vir pra cá, é muito bom. Olha aí, pessoal, até a noite é bem iluminado. Funciona até 8 horas hoje, né? Isso, hoje até 8 Mas, horas. Mas pelo que eu vi no site, geralmente é até 9. E tem muita pista aqui.
Será que eu posso falar que é pista? É, pode falar. Pista de gelo, né? Ó, pra cá, e a gente foi lá pra aquele lado, de newbie, de novatos. Olha como é bastante íngreme. Aqui não vai dar pra vocês verem, mas lá de cima, o Gabriel arregou. Aqui não, eu vim, eu desci. Foram tipo uns 10 minutos pra descer. Teve que descer, né? Porque o telefone não vinha, não voltava ninguém. Não volta não. Ou você vai ou você desce a pé. Mas aí eu fiquei lá embaixo um pouquinho, fiquei lá em cima um pouquinho. Viesse devagar assim, fiquei lá em cima um pouco. Aí quando me deu coragem eu fui descendo, eu caí duas vezes. Vamos experimentar the original poutine. É assim que se chama aqui, diz que. É uma batata frita com molho especial. É uma comida muito famosa aqui no Canadá inteiro, não só em Toronto. Tá ruim a luminosa. Assim tá melhor. That's 36.62. Just need to find my Sure. Take your time. Em 200 metros, vire à direita. A gente está agora completando o tanque, porque tem que devolver ele cheio. Espero que dê para ouvir aí, porque o áudio está ventando muito. Mas o Gabriel falou aqui que a gente tem que primeiro abastecer aqui e depois pagar. Diferente dos Estados Unidos, que eu mostrei para vocês uma vez, que a gente tem que ir lá dentro do posto, pedir para liberar a bomba. E depois, se sobrar troco, a gente vai lá e pega. A gente passou a viagem inteira dirigindo bastante. Só a gente só vai ter que abastecer 33 dólares a mais. De boaça, né? Seria o quê? Uns 70, 80 reais no Brasil. Bem baratinho. Não sei se vocês viram aqui, ó. Carrão, hein? Opa, os direitos autorais. Olha o painel, bonito, né? Show de bola. Nem sei se eu falei pra vocês, mas pra Blue Mountains é mais ou menos 200 km de distância por trecho, tá? Então eu recomendo que vocês venham em dois motoristas, porque só eu dirigindo foi bem pesado. Porque na volta a gente volta bem cansado. Mas nada que uma música alta ajude. Mas assim, deu só no parem, gente. Pelo amor de Deus. Nossa, que lindo aqui. Você tá vendo? Não, tô nem vendo. Olha, vai vir direto. 200 metros. Aqui. Direto. Eu já terminei o jogo de hockey. Vou me despedir da minha máquina aqui. Muito obrigado pela experiência. Muito obrigado por não ter deslizado. Deslizamos uma vez, mas bem pouco. Graças a Deus, deu tudo certo. Então, nós só temos que agradecer. Nada de reclamar, viu, meu amor? Está tudo tranquilo e favorável. Diz aí. Sempre tem que falar que eu sou chato da historinha, eu sou reclamando, sou não sei o que, sou não sei o que. Porra, mano, tá sério? Eu não vou tirar isso, não. Do vídeo. Olha, pessoal, não deu dessa vez. Eu juro que eu queria subir esse drone nas montanhas, mas não deu. Tava nevando muito. Mas na próxima a gente faz isso, beleza? Oh, come on. Come on, come on, turn the radio on. Vamos fechar o vídeo aqui hoje novamente. Fechar novamente? Já fechou quantas vezes? Eu fechei ontem. Ah, entendi. Espero que vocês tenham gostado aí. Dá um like, compartilha o vídeo aí pra todo mundo. Compartilha. Eu acho que o vídeo hoje foi o melhor vídeo da viagem, talvez. E o mais cansativo. Mas dê um like aí pra dar uma força. E se inscrevam no canal, por favor. Beleza? Um abraço e até amanhã. Aí, esse aqui vai pros créditos finais, onde aparece um vídeo sugerido. E a minha foto para inscrição. Tem 15 segundos. E aqui é a casa onde eu vou ficar.
por essa trip. So cute.